No, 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 no. No. Mira esto. Onde é que você vê isso na gravação do meu adversário? Mira esto. Mira esto. Aqui não. Aqui é beleza. Aqui é na beleza. Mr. Bombastic Bomba Fantastic. Mr. Bombastic Bomba Fantastic. Drop to Cristiano Ronaldo, who goes for goal. Oh, and what a goal from Cristiano Ronaldo!